Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, gente, vamos para mais um vídeo hoje. Vamos falar aqui dessa espécie Bulbophyllum singulare, planta originária de Nova Guiné. Uma planta assim bem exótica, bem diferenciada devido às suas flores com esse formato de bico, e com o tempo de aberta ela acaba se dobrando a sépala superior para cima e ficando mais chamativa, vamos dizer assim, para os polinizadores. Então é uma planta que possui uma coloração bem diferenciada, que vai desse... não tem como dizer ao certo, porque não é marrom, não é um rosa, não é vermelho. É uma planta assim, com a coloração bem diferente. Como vocês podem ver aqui, ele tem esses desenhos, que acredito que seja aí para atrair os polinizadores, esses desenhos nas pétalas e sépalas, mas sendo que a estrutura floral da planta, no caso de reprodução, é bem pequenina. Como vocês podem ver aqui, o labelo dessa planta, ele é móvel. A gente, conforme o vento que passa, ele acaba se movendo e assim atraindo os polinizadores. Então é uma planta bem assim diferente em se ter em coleção, uma planta que não é de alto custo, é bem acessível. Suas flores são bem grandes, como vocês podem ver aqui minha mão, são flores grandes, chamativas, até que por sinal. Essa planta não tem uma época específica de floração, como podem ver aqui várias hastes florais nas quais já floriram. Aqui mesmo tinha uma outra flor aberta, mas eu demorei para gravar o vídeo e tal, acabou perdendo essa flor. Mas está aí duas belas flores ainda, bem novas ainda, que abriu a... uma já está aberta há uns 2 dias, essa outra aqui abriu ontem. Então estão bem novas ainda, é uma planta que cresce muito, desenvolve muito rápido. Podem ver como ela abre bastante frentes. Essa planta aqui está num total de 4 frentes. Ela bifurcou aqui na frente e acabou desenvolvendo dois brotos novos. É, planta de raízes curtas, como todos os bulbophyllums, são plantas de raízes curtas e finas. Então é sempre indicado utilizar vasilhas baixas, com pouco substrato, pois essa planta não gosta muito de vasos profundos. Não sei o porquê, mas acredito que o excesso de substrato, com o tempo, ele vai aí tipo que fermentar, né? Entra em processo de decomposição e a planta acaba sentindo bastante. Aqui podem ver que está soltando uma nova haste floral aqui embaixo. As hastes florais dele surgem em meio ao rizoma e não na base dos bulbos. É uma planta interessante porque gosta de muita umidade, muita mesmo, como vocês podem ver aqui, ele está praticamente encharcado. Só utilizo como substrato o esfagno, mas devido ao vaso, como vocês vão ver aqui, o vaso é todo furado. Esse vaso era uma bacia, olha para vocês verem. Uma bacinha de carregar vasos mesmo em floricultura, na qual eu coloquei esfagno e plantei. Então, e é pouquinho esfagno, como vocês podem notar. Essa plantinha de folha redonda aqui é uma trepadeira de matas aí, que acabou caindo um pedacinho aqui, certo, de alguma outra planta que eu devo ter trazido.
e enlastrou aqui devido à grande umidade. Mas ficou até bonitinho, um tapetinho verde. Aqui uma outra haste floral surgindo aqui também. Como podem ver, é uma planta que não tem época específica de floração. Ela está sempre florindo. Todos os dias essa planta está florida. Comigo aqui já tem cerca de um ano e pouco, mais ou menos, que eu tenho essa planta. Eu adquiri um corte, ela era bem pequenininho aqui, ó. Era esse bulbo que caiu a folha, esse aqui, esse e esse. E dentro de um ano, olha o tanto que essa planta já aumentou e não para de florescer. Então eu recomendo quem não tem, adquira essa planta aí para coleção. Gosta de lugares claros, mas bem protegidos. Aqui eu utilizo um sombrite de 80% para que não possa queimar as folhas, né? Porque 90% dos bulbophyllums tem essas folhas mais grossas, assim, mais suculentas. Então elas se queimam facilmente. Deve se atentar a isso. Como eu estava dizendo, o vídeo acabou sendo cortado aqui, chegou mensagem. Mas como eu estava dizendo, essa planta se deve tomar cuidado também na adubação. Porque, como grande maioria dessas espécies do gênero, elas se queimam muito facilmente as raízes. Devido a ser bem fininhas, então se queima. É, se você temperar aí uma dosagem meio forte de adubo e tá jogando nessa planta, ela vai estar queimando as raízes. Muitas vezes até brotos novos acabam se queimando e acaba prejudicando aí o desenvolvimento da planta em si. Então é sempre bom, se o adubo é indicado, utilizar aí cerca de 1 grama por litro. Para essas plantas, como bulbophyllums, eu utilizo aqui cerca de 1 grama para 2 litros. Eu dobro a quantidade de água. Sempre a quantidade de adubo eu utilizo a mesma indicada e dobro a quantidade de água indicada para essas espécies. Então, e estou tendo bons resultados. Então eu acredito aí que se vocês também usarem esse método, vai ter grandes resultados aí também. Bom, pessoal, essa planta é bem fácil de cultivar, não tem muito o que se dizer a respeito dela. É uma planta muito exótica. E se vocês gostaram do vídeo aí, vocês deixem um like, compartilhem o vídeo, vamos estar ajudando o canal a crescer aí. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, né? Para estar fazendo parte dessa família aí, que cada dia aumenta mais um membro, né? Mas logo mais aí a gente alcança uma grande quantidade de pessoas aí e vamos estar aprendendo uns com os outros também. Se vocês também têm essa planta em cultivo e tem outro método de cultivo e esteja dando bons resultados, escreva aí no comentário também. É, as dicas são sempre bem-vindas aí de todo mundo. Tá bom, pessoal? Então fiquem com Deus e até mais.